Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, hoje estamos aqui no Insane Dodge G para eu tentar ganhar mais duas skins para sortear para vocês. Vocês sabem que todos os dias na live tem sorteios de skins sensacionais, inclusive hoje, dia 22, tá rolando um sorteio excelente, que é uma baioneta preto laminado mais uma luva xadrez imperial. Insano esse sorteio, então todos os dias eu preciso de um sorteio sensacional. Olha só como é que tá a nossa lista. Todos os dias um sorteio insano, de outubro até dezembro, início de janeiro, já temos 260 mil reais em skins para sortear ou já sorteadas. Então a gente precisa de um estoque grande. Sendo assim, eu vou partir agora aqui pro Insane e tentar ganhar mais duas skins para sortear para vocês. Lembrando, se você quiser depositar aqui no Insane, utilize o cupom SAULO, que te dá 100% de bônus no primeiro depósito, e o cupom SAULO30, que te dá 30% de bônus em todos os depósitos. E lembrando que está rolando também o sorteio mensal de novembro para quem depositar usando o cupom SAULO e SAULO30 no Insane. É o sorteio de uma AK-47 Fire Serpent Float 0.18 e ela vale R$6.500. Para participar, basta depositar no Insane usando o cupom SAULO e SAULO30 e preencher esse formulário, que o link está aí na descrição. Então vamos lá, meus lindos. Eu peguei aqui algumas skins de $50. E a meta é conseguir deixar até 11 vezes aqui no Crash. 50 vezes 11 dá mais ou menos $550. Já é uma faquinha legal. Se a gente conseguir repetir essa proeza duas vezes, a gente tem duas... Se a gente conseguir repetir essa proeza duas vezes, a gente vai ter as duas facas. Meu caralho. Vamos lá, vamos ter fé, vamos ter fé. Agora, por favor, por favor, por favor. 7, 8, 9, 10, 2. Se eu quiser tirar agora, já consigo tirar $150. E já recupera todos que a gente perdeu. Mas a gente tá em busca. Ai, meu Deus do céu. $250, vou tirar. Ai, meu Deus. Eu podia ter tirado $250, velho. Mano, e se a gente vier no Mines? Pegar aqui e ir clicando aqui, ó, como quem não quer nada, assim, desse jeitão, ó. Já tamo no 2x. Mais um. 2.30. Mais... bomba. Vamos lá, guys. Eu vou fazer o S do Saulão aqui. Eu vou fazer o S do Saulão aqui, velho. Só que eu não vou... não preciso completar o S pra chegar na minha meta. Na tru da tru 10x eu já tô satisfeito. Também não é tão simples quanto parece, né? Vamos lá. Bomba. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Mano, eu posso tirar $300. Seguimos. Ai, só mais uma. 500. Já era. Já era. Podia ter ido um pouco mais? Podia. Mas, ó, pegamos 500. Pegamos 500. É, conseguimos pegar um 10.14x. 50 virou 500. Perfeito, perfeito. Vamos seguir, velho, que nossa meta é conseguir duas. Só que agora eu vou começar de baixo pra cima, mano. Bomba. Bomba. Bom. Bom. A gente agora já tá um pouco no preju, porque a gente pegou $800 e poucos em skins de $50 e pegamos 500. Mano, eu vou fazer o seguinte. Vou arriscar essa de $500. 800. Pronto. Recuperei tudo desde o começo do vídeo. Só que aí a gente vai ter que vir aqui. A gente precisa de 10 de 85, mais ou menos. Pronto. E aí eu vou arriscar aqui de novo, mano. Seguimos. Só que aqui a gente não precisa deixar até 10x. Tô pensando em pegar já logo agora, ó, 335, peguei. Dava pra ter continuado mais um pouco, porém, a gente teria se lascado um pouco aqui. Vamos lá, de novo. Só que agora eu vou fazer o caminho inverso. Bomba. Bom. Não veio bomba, eu posso pegar mais 300, só que, mano... Ah, que dúvida. Vou pegar, mano. Nossa, dava pra ter completado. Puta merda, ia dar muita grana. Mas tá bom, tá ótimo. Seguimos. Mano, eu vou fazer o S aqui assim agora, ó. Deu, deu. Pode. Legal demais, pô. Safe. Vou fazer a flecha, mano. Só que agora a flecha vai ser assim, try hard. Bomba. Bomba. Caralho, eu não vou conseguir fazer a flecha? Eu vou fazer a flecha com uma skin de $300, porque eu tô maluco. Haja. Co. Ra. Mano, já tá bom, né? Não precisa. Não precisa demais. Mas eu tô maluco.
Já tá legal, mano. Peguei. Nossa, ia dar pra fazer a flecha tranquilinho. Se a gente vender tudo, a gente tem 1.511 mais 849. Deixa eu pegar uma skin de 849. 849. Só pra mostrar pra vocês quanto que a gente tá no lucro. 2.360 dólares. A gente começou com 1.600. Porra, tamo bem demais. 2.360 menos 1.600. 760 dólares de lucro. Isso dá 3.728 reais de lucro. Tá bom demais, irmão. Acho que já tá bom, já dá pra nós parar. Já dá pra nós parar tranquilinho. Aí o que eu faço? Seleciono tudo aqui, vou vender tudo. Vou vender tudo. Tamo aqui, ó, 2.360. E vou escolher duas skins na casa dos 550 dólares pra sortear para vocês. Uma Ursus Doppler, insana. E uma Flip Marble Fade. Já era. Uma Ursus Doppler e uma Flip Marble Fade pra sortear de sorteio diário pra vocês. Tá legal demais, não tá não? Ó, guys, a Ursus Doppler deu certo, a Flip tá com algum erro, então eu vou vender aqui e vou pegar outra. Sem problema. Tem muita opção boa aqui. Vamos tentar pegar essa Karambit Scorched. Mano, falar pra vocês, eu fiquei com uma vontade de tentar fazer a flecha. Vou pegar aqui 50 dólares à toa. Tentar fazer a flecha. Pô, mas já dá pra tirar fora, né, mano? A flecha. Bomba! Ah, mano, aí é sacanagem, mano. Na última. Vou de novo. 50. Eu vou pegar logo duas, que de primeira eu tô achando que não vai, não. Ah, foi! Perfeito. Então, guys, se eu parar aqui, vender, 1.432, a gente pegou uma skin de 550 dólares, uma de 480, e tamo com um saldo bem próximo do que a gente começou, que foi 1.600. Pô, deu muito bom! Insanizado, o link tá aí na descrição, guys. Deixa eu escolher uma skin pra sortear pra vocês. Nada mais justo nesse vídeo, exclusivo do vídeo. Ó, chegou aqui, ó, uma proposta de troca. Messi! Caralho, ganhei uma faca do Messi, tá? O Messi, a lenda Messi. Cara, Messi mandou aqui essa Karambit. Vai pra sorteio pra vocês. Vale 2.733 reais. Vou abrir essa caixa aqui. Richard Mille. A skin que vier, vou sortear pra vocês nesse vídeo. Aqui é o CSGONET, tá? CSGO.net, cupom sonho. Vocês já conhecem CSGONET, né? Skin que vier aqui, vamos sortear nesse vídeo. Independente da skin. Se vier uma medusa, é o sorteio desse vídeo. Ah, não veio uma medusa, mas veio uma Desert Eagle Cold Red, que vale 18 dólares. Já vamos pegá-la. Pimba, compra bem sucedida. Ó, chegou aqui a Desert Eagle, guys. Tá na mão. Ela veio Minimal Wear. Iremos sortear neste vídeo. Ela vale 166 reais. Pra você participar do sorteio dessa Desert Eagle, é só você deixar o like no vídeo, comentar e se inscrever no canal. Se você já foi inscrito, tá safe demais. E ativa o sininho de notificações aí pra sempre que sair vídeo novo, pá, notificar pra tu, fechou? Duas novas skins no inventário. Nossa, olha a Desert de vocês, velho. Ah, Karambitzinha. Ah, tá aqui, irmão. Karambit Float 0.15. Melhor float pra uma Field Tested. Muito top mesmo. Caramba, parece até uma Minimal Wear, velho. Que da hora. Essa Karambit vai ser do sorteio diário pra galera que usar o cupom do Saulão. E a Desert do sorteio deste vídeo. Se você quiser participar do sorteio dessa Desert, deixa o like no vídeo, comenta e se inscreve no canal aí, fechou? Assim que acabar o trade lock dela, no dia 30 de novembro, já vou fazer o sorteio aí pra vocês. Boa sorte a todos. E, guys, a Ursus tá demorando um pouco pra chegar, mas ela vai vir nesse pique, tá ligado? Ursus Doppler. Se ela vier Phase 3, ela virá assim. Phase 2 e a Phase 4, melhor ainda. Phase 1, ela vem nesse pique aqui, ó. Phase 1 é assim, ó. Que também é muito lindo. Ou seja, não tem como dar ruim. Insane, cupom Saulo, 100% de bônus no seu primeiro depósito. E cupom SAULO30, 30% de bônus em todos os seus depósitos. Não se esqueça de participar do sorteio, caso você deposite aqui, de participar do sorteio da Kafaire Serpent. E de graça pra todo mundo, eu sorteio da Desert Eagle. À toa, vai que tu ganha. Tamo junto, meus lindos. Insane link tá na descrição e o link do sorteio da Fire Serpent também está na descrição. É nóis. Pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up.